e visto que a Unitel desde o começo tem apoiado os artistas, tem estado na cultura do nosso país, decidimos convidar alguns artistas que fazem parte da banda Unitel para acariciar os colaboradores da Unitel neste mês da música. Irina, como é que foi essa experiência? Foi maravilhosa, por acaso não estávamos à espera. E confesso que eu acabei por seguir os artistas por outras direções. Avancei, segui, cantei, vibrei com eles, porque foi uma iniciativa bem fixe, de louvar. E a Unitel tem uma grande importância naquilo que concerne a música angolana? Bem, eu acredito que a Unitel, desde o início, sempre apoiou a música, não só a música, a cultura em geral. Eu lembro que eu era muito mais novo e já via a Unitel a apoiar, e hoje faço parte desse processo. Então, sim, a Unitel tem um papel importantíssimo para nós artistas, para os músicos, para a arte em si. Sou fã da Unitel porque, como estávamos a dizer, eles são impulsionadores da música angolana e eu fui uma das beneficiárias, e sei que muitas pessoas serão através da música, eles impulsionam, estamos no mês da música. E eu sou fã da Unitel, porque estou a viver da Unitel agora. T4, estamos hoje a celebrar o mês da música. A música também tem mês. Tem mês. Acho que música é para todos os dias, mano. Qual é o dia da tua vida que não ouviste música? Yeah. Mas agradecemos por terem escolhido um mês, né? Que calha com o mês da luta contra o cancro da mama, né? Então, yeah. Estamos muito gratos. Deu assim uma garra para estar mais produtivo ou mais descansado? Mais descansado. Eu penso que pronto, é preciso alguns momentos de pronto, poucos tensos para poder se trabalhar mais e dar assim um break, né? Para poder se trabalhar mais. E qual é o impacto que esta visita pode ter para os colaboradores da Unitel? É um impacto grande, porque assim os artistas sentem-se mais próximos dos colaboradores e vice-versa, e os colaboradores podem estar mais incentivados a baixar o Spotify, a ativar os toques de espera e estarem cada vez mais próximos dos artistas.